Hello, boa tarde. Mais uma vez aqui fala Rochette Onvimbondo. Rochette Ndongo Onvimbondo Kelakwacha. Eu venho mais aqui, mais uma vez, por esse meio, que é para levantar alguns assuntos que realmente precisam ser dito em maneira mais, como é que eu posso dizer, abreviada. Eu quero falar sobre a política de Angola. Política de Angola e a política de África no seu geral, mas mais precisamente a política de Angola. Foi recentemente, a semana passada, que os líderes africanos concordaram com Free Trade in Africa, que é o movimento livre de negócios dos países africanos, a circulação do movimento livre dos negócios. Dos negócios de África. E para dizer a verdade, depois da conferência da União Africana, quando os líderes separaram-se, o que eles acordaram, o que eles falaram, o que eles conversaram, o que eles assinaram, não está a ser julgado na prática. Não está a ser julgado na prática. Isso devido ao quê? Devido à irracionalidade da política de África. Vamos lá ver. Estamos num momento de pandemia, que é o momento pandémico. Devido ao COVID-19, agora lançaram outro que é o COVID-21. A política de Angola, eles têm como alegação que não podemos abrir as fronteiras, porque se a gente abrir as fronteiras do sul, norte, este, de África, os outros irmãos africanos que emigrarem do Congo, da Zâmbia, ou do Quênia, ou do outro sítio, ou da Zimbábue, ou do Botsuana, e tentarem chegar para Angola, uma coisa assim parecida, que esses poderão trazer o COVID-19 ou COVID-21. Praticamente, eles estão com medo que da circulação ou do movimento livre dos africanos no continente. Mas, em outro lado, os aeroportos estão abertos. Os aeroportos estão abertos. Eles dizem que são bem-vindos os voos que vêm da Europa, que é para a África, os voos que vêm da Ásia, que é para Angola, os voos que vêm da América, que é para Angola. Por quê? Porque o interesse deles é o negócio que os homens brancos trazem dentro do país. Eles não querem saber nada de África, eles não querem saber nada dos negócios de África, não querem saber da economia africana, não querem saber do contributo africano, não querem saber nada. Então vamos lá ver. Na história do Covid, o continente mais afetado até a data presente é o continente europeu. Segundo, vem os Estados Unidos como país e alguns países asiáticos. Então, é normal que é do nosso conhecimento que a maior parte desses voos, 75% dos passageiros que entram e saem do país, são todos eles europeus. São todos eles europeus. São todos eles europeus. Então, uma vez que a pandemia está cá na Europa, o maior número elevado de mortes, o maior número elevado de afetados está cá na Europa. E são aceites que eles entram no país. Isso indiretamente ou diretamente. Esses homens são aceites que eles trazem doença, que trazem o vírus para a África, que trazem o vírus para Angola. E? Mas, do outro lado, os irmãos que vêm da República do Congo, ou que vêm da Zâmbia, ou que vêm da Namíbia, não podem entrar em Angola por suspeitas de COVID-19 ou COVID-21. Uma vez que o número desses casos nesses países encontra-se numa miniatura, e na Europa encontra-se numa longevidade. Epá, vamos lá refletir bem, vamos lá refletir bem. Então, quem está a trazer a doença no país? Será que são os irmãos africanos?
Ou são esses europeus que vêm com conteúdos diplomáticos, com conteúdos políticos, com conteúdos de imposição, com conteúdos de aldrabice, com conteúdo de manobras e estratégias? Mas qual é a política de África? Qual é a política de Angola? Eu sempre disse aos meus amigos, sempre digo e continuarei a dizer, a política de Angola é uma política de cagões, é uma política de homens medrosos. Os políticos de Angola têm medo dos brancos. Os políticos de África têm medo dos brancos. Têm medo, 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 medo de se cagar. Medo de se cagar. Medo de se cagar. Todo político em Angola tem medo dos brancos. Tem medo dos brancos. Tem medo dos brancos. Eles, em todos os seus planos, a primeira etapa é o branco, a segunda etapa é o branco, a terceira etapa é o branco, a quarta etapa é o branco, a quinta etapa é o branco. É o branco que lhes dá a educação, é o branco que lhes dá o papel, é o branco que lhes dá a lapiseira, é o branco que lhes dá o computador, é o branco que lhes dá o sistema digital, é o branco que lhes diz o que é que devem dizer, o que é que não devem dizer. E por essas razões, eles devem aos brancos. E eles temem os brancos. Temem, temem. Em grande escala, em grande level. Está a entender? Por isso é que, se a gente não introduzir o pan-africanismo dentro das mentes, das mentes jovens em África, das mentes jovens em Angola, então essa geração, até a próxima geração, continuarão a ter medo dos brancos. Continuarão a ter medo dos brancos. Em Angola, qualquer homem tem medo de um português, de um espanhol, de um italiano, até dos chineses eles temem. Em Angola, é só você bastar ser um pouco claro, que eles chamam de mulato, uma coisa assim, é razão suficiente que é para a população temer dessa pessoa. Eles não temem da mentalidade, eles temem da cor da pele. Eles temem da cor da pele. Então são essas razões que nos faz serem irracionais. São essas razões. São essas razões que nos fazem ser irracionais. Epá, irmãos, eu vos aconselho que é para vocês manterem-se de pé, pararem com estupidezes, com esses programas que vocês têm feito aí das merdas, e acordarem e levantarem-se e ensinar a nova geração a caminhar. Porque a gente vive num mundo em guerra, Drey. A gente vive num mundo, estamos num mundo em guerra. Essa guerra foi declarada há mais de 500 anos e somos projetados numa educação que é para nos fazer com que a gente esqueça que essa guerra existe. Mas realmente essa guerra existe. Essa guerra existe. Olha, aqui vai o meu respeito pelo presidente da Tanzânia. Aqui vai o meu respeito pelo presidente da Tanzânia, Magufulo. Aqui vai o meu respeito pelo professor Pro Lumumba. Aqui vai o meu respeito pelo o nosso líder espiritual, Joshua Maponga. Aqui vai o meu respeito pelo líder de resistência da África do Sul, Julius Malema. E aqui vai o meu respeito pela doutora, a cientista africana, pan-africanista, doutora Arikana. Aqui vai o meu respeito para essas uma, duas, três, quatro, cinco, seis figuras. São as pessoas mais consistentes de África na minha geração. E eu espero que você, se realmente nunca ouviste falar desses nomes, que os procuras e tenta mais ou menos compreender qual é a campanha desse pessoal. Há tempo estava a ver aí um itinerário, uma lista dos melhores presidentes ou dos melhores líderes de África. Meteram o presidente Magufulo como segundo e o presidente Nana do Ghana como primeiro. Mas eu reverso isso.
Eu vejo o Magufulo como o melhor presidente de África. E depois do Magufulo, ainda dou créditos ao presidente do Ruanda. Ainda dou créditos ao presidente do Ruanda, o Paulo Kagame. Está a entender? Devido à consistência que eles têm imposto no mercado. Para mim, o João Lourenço não é político. João Lourenço não é político. Em Angola não tem políticos. Em Angola não temos políticos. Em Angola temos homens que saíram nas guerras, homens assassinos, homens que mataram o povo angolano e que hoje em dia estão a liderar o poder de Angola. Em Angola não temos políticos. Em Angola temos assassinos no poder. É uma coisa bem verdade. Você tem que se mentalizar nesse sentido. Em Angola nós temos assassinos no poder. O melhor assassino da história de Angola foi o José Eduardo dos Santos e os homens do MPLA. E são esses homens que continuam a liderar o país numa forma de afundarem o país. Porque tudo que eles fazem, porque eles são cobertos por esses brancos da Europa, que saem da Europa, de Portugal principalmente, para Angola. São esses homens que têm feito a cobertura desses assassinos de Angola. Então é tempo da gente acordar, é tempo da gente refazer o trabalho de casa e tentar mais ou menos saber a que lado ou aonde que a gente pode atacar quando a gente quisermos sair nas ruas para fazer manifestação. Está a entender? Mas qual é o problema, qual é o medo que o nosso governo tem de colaborar com os países africanos? De colaborar com os países africanos, com o povo africano? E buscar quilos e toneladas de peixe do Ghana, ou roupas, ou panos, ou fabricos, que é para trazer em Angola. E os ganianos tirarem de Angola a arte, o artesanato, os balaios, os nossos panos, que é para levarem de Angola para o Ghana. Isso é uma comercialização, isso é um poder econômico se realmente a gente optar por esse sistema. Eu não vejo nada errado. Mas por algumas razões, os nossos políticos complicam esse cenário, complicam esse sistema. Têm visto o povo africano como inimigos, têm visto o povo africano como invasores e os brancos como anjos e os salvadores desses países africanos, como por exemplo em Angola. Temos que meter um fim nessa cena. Temos que meter um fim nessa. Se realmente é pela paz que a gente está a lutar, então temos que meter um fim nessa cena. Olha, mais uma vez, eu deixo aqui a tua forma de pensar e deixo aqui a minha forma de pensar e gostaria que você, em troca, me respondesses, analisasses bem o que eu acabei de dizer e me desses um feedback e me desses a tua opinião a respeito desse sentido. Mais uma vez, Rochete Ovimbundo, Rochete Ndongo Ovimbundo Kela Kwacha, na tua sintonia. Foi um pouco difícil trazer esse vídeo, mas em todo caso eu fiz o melhor, que é para ver se consigo fazer com que cada espectador consiga entender mais ou menos o meu ponto de vista, o meu ponto de pensar e a minha reação sobre este assunto. Dê o teu comento, aperta no like, subscreva, que a gente está sempre numa e farei mais vídeos a esse tópico, porque África está aqui dentro de mim. África está dentro de mim. África está dentro de mim. Eu vivo na Europa há 28 anos e até a data presente eu não luto porque é para ter nenhuma nacionalidade. Os meus filhos têm nacionalidade daqui da Europa, mas eu não quero essa nacionalidade. E eu, quando os meus filhos tiverem os 18 anos, eu vou aconselhar eles para fazerem a renúncia dessa nacionalidade europeia. Porque nós somos africanos, nós somos os guerreiros dos Ngolas, somos os Ngolas, e somos os Ngola. Ngola Kiloen foi criado, Ngola Mbandu foi criado, Nzinga Mbandu foi criada, e nós somos a criação, também fomos criados. Fomos criados, estamos numa fase de revelação e até a gente chegar ao ponto final. A gente vai morrer fazendo guerra, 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 guerra. A gente vai morrer fazendo guerra, guerra psicológica. Nós temos que lutar pela África.
Temos que tirar esses nômades, esses assassinos do poder dos nossos países. Temos que fazer com que eles sentam em lugares próprios onde eles merecem, que é prisão. Que é na prisão. A gente vai continuar. Olha, One Love, mais uma vez, dê o like, dê o teu comentário e a gente vai sintonizar essa cena. Valeu, tchau.